Alexandra Santo, consultora Tapoia. Vem fazer o videozinho, gente, da semana 43. Semaninha 43. Veio cartinha. Vitrine 11. Cartinha, eu acho que a maioria dos pessoal recebeu cartinha. Gente. Cartinha, infelizmente, né? E veio faltando peças na caixa da Alexandra, né? Eu pensei até que, assim, que eu tinha tirado, né? Mas aí, quando eu fui conferir a nota, tava lá. Que eu tinha pedido dois kits e só veio um, infelizmente, né? Tem produto estrela, tem bastante jeitozinho. Esse meu pedido deu o terceiro nível do PDA, tá? Eu peguei, tá aqui guardado na caixa. Alguns já fiz, eu peguei até peça pra fazer sorteio, outro pras meninas na live, né? No coisa, vendi também já separado. Lembro, tem uma promoçãozinha aí no meu status, vendi dois kits. E veio cartinha, gente, cartinha, triste, triste, gente, muito triste, né? Porque como que a Tapoia coloca uma coisa lá no site, disponibiliza pra todo mundo, você vende, pede e o produto não vem, né? E aqui, ó, cartinha, Tapoia Brand Brasil, comunicado oficial no Vitrine 11 2023. Olá, consultor Tapoia. Informamos que não foi possível atender o kit abaixo do seu pedido. Kit Tupé Caixa 1.1 e 1.7 tela. Código, editor, cor, agradecendo sua compreensão. Caso tenha dúvida, ou seja, tenha contato pelo site. Aí, como meu boleto, eu pago antes de receber minha caixa, né? Pra receber minha caixa, eu tenho que estar com meu boleto pago. Aí, como que faz? Porque não veio o produto. Ele já foi pago, né? Isso complica. Isso não é o primeiro produto, tá? Primeiro produto. Já faz tempo que teve um copo aí meu que faltou aí. E também até hoje não veio, né? Produto estrela que veio só a tampa, não veio a peça. E isso entristece a gente tudo que é jeito, né? A gente que é consultor fica triste com essas coisas, né? Mas como a gente que é consultor pequeno, a Tapoia não liga pelo que a gente fala. Quando é um consultor grande, né? E é isso, gente. Vamos lá, deixar o like, comente bastante. Beijo pra todas as minhas clientes. Tô melhor, Alexandre, hoje me sinto bem melhor, acho que foi o medicamento que eu tomei ontem, né, tô bem melhor, graças a Deus. Beijo pra minha mãe, beijo Dona Creuza, todas as minhas clientes de rifa, consórcio. Tá aí minha tigelinha, gente, agora é dia 26, tá, de novembro, bora comprar, ainda tem tigelinha, tô fazendo bastante rifinha aí da tigelinha, tá? Se eu conseguir bater a meta, vai ser dois PDA, só que vai ser PDA diferente, tá, gente? Já tem um, que vai tá garantido, que é aquele... Da vitrine 12 já vai estar garantido. E o outro ainda, a Alexandra tá vendo qual que vai colocar, tá bom? Vamos lá mostrar pra vocês com um pedidozinho de 250, a gente conquistaria essa Basic Line de 500ml. Linda, já tem dono, tá? Essa daqui não tá disponível. Já tem dono, gente. Que lindíssimo esse roxinho aqui. Lindo, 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 lindo. Inclusive, eu tenho um kit completo, tá? Disponível para venda, ó. Ideal para você guardar pequenas porçõezinhas na geladeira, tá? Lembrando, não vai ao freezer e nem ao micro-ondas, tá, gente? Toda brilhantinha aqui dentro. Essa não está disponível, tem dono. Deixa eu fechar aqui. Né? E com o pedido de 750 a 780, eu sempre esqueço, gente. Eu não lembro se era comprado, se era grátis. Essa caixa, essa super caixa... Ou fala caixa sereia, né? Eu não tô lembrando a litragem dela, gente. Não sei se é 4 litros, né? Ideal pra você guardar seus legumes. Não tem marcando nela, gente. Ideal pra você guardar seus legumes na geladeira, alface, várias coisas que você quiser na geladeira, tá, gente? Ela vem com a gradezinha, tá, ó. Ela vem com a gradezinha. Tipo, você vai guardar uma folha aqui dentro, né? Você lava sua folha, seu coentro. Seu óleo poró, ou com a folha que você for guardar, você lava, sempre coloca, gente, mesmo tendo a gradezinha, coloca um papel toalha aqui no fundo, né, quando for tampar, coloca mais um em cima, que vocês vão ver que vai durar bastante pra vocês. Eu amei a cor, gente, amei, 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 né, ela está disponível pra venda, né, caso não venda, eu vou colocar na rifinha, tá, ó, que linda, gente. Aí eu não sei se vou colocar só ela na rifa ou se vou colocar a grandona também, de 10 litros. Ó, porque é a mesma cor, gente, ó. Que kit lindo. Uma rifa, hein? Essa é a de 10 litros, a super caixa, tá? Ó, é grandona. Bem grandona mesmo. É a mesma cor da outra. Kit lindo, né, gente? E essa daqui, gente, é linha freezer, tá? Ó, aquela não é, mas essa é linha freezer, ó.
linha freezer. Ela é bem maleável, ó. Ideal pra você levar no freezer. Lembrando, gente, quando você for guardar alguma carne, muita carne no freezer, por churrasco, alguma coisa, não leve a gradezinha junto, tá? Ela, essa daqui vem com duas grades, tá? Eu postei alguns vídeos lá no meu status, guardando bastante legumes aqui também, se você quiser armazenar, né? Bem legal pra armazenar, ou bastante folha. Se for levar o freezer, gente, não leve com a grade, só a peça, tá bom? E ela é bem grandona, gente, ó. E tá linda essa cor. Eu tô apaixonada. Dá uma rifa legal o kitzinho, né? Vamos ver. Se não vender, vai pra rifa as duas. E se não sair na rifa, vai pra minha caixinha premiada. Ou minha tigelinha premiada, né? Vamos para o produto estrela. Produto estrela tava essa bolsa lá, tá, gente? Essa... Tá em inglês aqui, Berg. Né? É uma... Bolsa térmica, eu tenho uma, já faz tempo que eu tenho a minha, eu não lembro se foi venda ou se foi algum tipo de estrela também que veio, ó. Ela é bem grandona, gente, bem grandona mesmo. Ó, vem com zip, você que trabalha fora, quer levar sua marmitinha, ó, ela é, ó, tá vendo como ela é bem forrada e ela é bem grandona, tá, gente? Ela tá disponível pra venda, tá? Caso não venda, vai pra rifinha também, ó. Como que ela é dentro, gente, ela é bem grandona. Vai pra um piquenique, quer levar algumas frutas aqui dentro, lanche, alguma coisa, pro trabalho, né, que você trabalha fora, quer levar sua marmitinha bem bonitinho aqui, ó, pra não estragar seu alimento, e ela é bem, bem resistente mesmo, gente, bem grossa, tá? Ela está disponível pra venda, ou se não, vai pra rifinha, tá? Foi produto estrela, só era um que consultou. Deixa eu ver se eu consigo guardar ela aqui. Muita gente não dá nada por essa bolsa, tá, gente? Mas é muito boa mesmo, boa mesmo, boa, boa mesmo. E também, gente, estrela tava essa Smart Queijeira, a grande, tá? Smart Queijeira grande, foi duas, tá? Tenho disponível pra venda. E uma também vai pra rifinha, nessa cor vermelha, gente, linda. A minha que eu tinha era nessa cor vermelha. Eu acho que eu dei pra alguém, né? Eu acho que eu dei pra alguém, gente do céu. Agora que eu tô vendo o negócio aqui, veio suja. Jesus amado. Aí a pessoa pensa que foi usado, tá, gente? Mas olha isso. Olha, não sei se vai dar pra vocês verem, ó, com poeira, ó, mas só é uma poeirinha, né, ó, só, gente, ó, ó, cheio de poeira, gente, ó, linda, esse vermelho todo faz você usar aqui, como usar aqui, a minha, quando eu tinha, gente, eu usava como boleira, tanto que a minha que caiu de cima da geladeira quebrou uma pontinha daqui, né, eu dei, não sei pra quem que eu dei, né, porque eu já tinha minhas boleiras e eu dei pra alguém. E ela é muito linda. Tanto faz você usar como pra boleira, como pra queijo, gente, ó. Se você for colocar um queijo grande que solta bastante água, você coloca aqui. Se for um queijo mais seco, você coloca ele aqui. Ou um bolo com calda, você pode colocar aqui. Um bolozinho com uma caldinha, um bolo pequeno que você vai fazer. Se for um bolo seco, pode colocar aqui, cabe tranquilamente. Ela tem esse sistema do color control, tá? Que é pra não... transmitir o cheiro pra geladeira ou pegar cheiro de outros alimentos, tá? Ela tem essa telazinha, a gente nunca furar, tá? Ela é bem grandona. E eu tenho uma disponível, tá? E a outra vai estar na rifinha, gente. Linda, linda. Era duas por consultor. Tinha também, gente, pra estrela, essa Cristal Pop. Era duas, né? Por consultor. Né? Olha que linda, gente. Quadrada. Essa é de uma... De 1,9 litro. Olha que lindo, gente. E eu tenho a maior. Eu tenho a maior e tenho outra menorzinha. E peguei mais duas diferentes que eu vou fazer um kit pra fazer uma rifa, gente. Vai ser uma rifa, eu acho, com 6 peças. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5 peças. Né? Vou montar uma rifa bem linda com 5 peças dela pra vocês aí. Olha que lindo, gente. Lindo, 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 lindo. Olha só, gente. Linha micro-onda, nesse azul lindo, tem a válvula que você bota lá no micro-onda, ela não precisa abrir a tampa, tá? Se você for abrir, ó, apertou aqui, abriu, tá vendo? Policarbonato, tem esse sistemazinho aqui no fundo, esse sistema aqui, ó, altinho aqui, que é pra aquecer o alimento por completo, vai à geladeira, micro-onda e servir a mesa, tá bom? Eu tenho uma disponível e uma eu vou montar um kitzinho, tá, gente? Vou montar um kitzinho pra fazer uma rifa bem legal pras minhas meninas do grupo de rifa. Ó. Linda, linda. Foi duas.
foi duas. E na oferta da hora apareceu essa daqui. Eu achei eu não tenho nenhuma dessa, gente, mas eu queria pra combinar com a cor das minhas, né? A minha é um azul bem diferente. Que essa daqui é de 1,5 litro. Ela é redondinha. Então eu peguei as duas, porque uma vou botar na rifa. Caso não saia, vai pra minha tigelinha e pra montar um kitzinho, tá, gente? Pra botar na rifa, ó. Ai, que lindo, gente. Olha que peça linda. Essa oval menorzinha, redondinha. Eu amei. Eu tenho um 3 azul, mas é um azul diferente. Não é esse azul aqui. Esse azul bem cheguei, ó. Essa tá linda. E eu peguei duas também, tá bom? Tive venda de uma Smart queijeira pequena. Não, essa é a média, né? É a média. E eu tô apaixonada na cor, gente. Essa foi de cliente de consórcio, ela escolheu, né? Olha só. Essa é menor. Esse azul, que lindo, bebê. Eu amei, né? Pra caber aquele queijinho aqui, ó. Colocar aqui ou aqui. Eu amei, amei, amei. Eu acho que cabe até um pudim daquele pequeno, hein? Aquele pudim pequeno que a gente compra na padaria cabe aqui. Né? Essa aqui é de cliente de consórcio, tá? Ela escolheu essa daqui. Eu achei linda, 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 linda. Ela também escolheu essa daqui de chocolate da linha Pop Box. Ó, 1,7 litro de chocolate, toda preta, pra não manchar a peça, né? Você tá seu chocolate e não manchar a peça. Ela pediu essa daqui também. Eu peguei na oferta da hora, gente. Essa Eco de 1 litro, ela tem glitter, ó. Ela tem um glitterzinho, não sei se dá pra vocês verem, ela tem glitter, ela nessa cor linda. Tá disponível, eu adoro pegar, eu pego bastante eco, porque meu esposo leva eco pra vender no trabalho. E eu sempre vendo bastante, né? Teve um cliente esse dia que veio e levou 6 eco, de 2 litros, de 1 litro, de 500. Olha só, gente, ela é linda, ó. Ela tem glitter, ó. Linda, linda, linda. Peguei, né? Sempre quando tá promoção boa, eu sempre tô pegando. Deixa eu pegar aqui, gente, caiu. Peguei também na oferta da hora esse kitzinho aqui de mini criativa de 600ml, ó, que era duas. Eu formei ontem uns kitzinho com a tigela batedeira de um litro e vendi um kit, tá? E ficou um kit disponível, tá, gente? Ó, nesse preto lindo. Olha, pequenininha, ideal pra você bater ali um patezinho rapidinho, um omeletezinho. Muito linda. Eu vendi um kitzinho ontem à noite, ó. Foi duas e ficou uma disponível, né? Eu acho que vou montar outro kitzinho. Peguei também, gente, na oferta da hora, essa daqui de churrasco. É Ilumina churrasco, né? Deixa eu conferir aqui, pra ver se eu falei certo. Ai, gente. Isso. É, tigela Ilumina 4,3 litros churrasco, gente. Ó, que lindo. Vai fazer aquele churrasco. Essa cor, que linda, gente, ó. Vai fazer aquele churrasco, né? Maravilhoso. Botar um arroz aqui dentro. A linguiça, a asinha temperada. Né? Bom que se você botar a asinha temperada aqui, não vai manchar a sua peça. É o tempero, muito lindo, ó. Churrasco. Gente, eu não tenho nenhuma peça dessa, não. Eu acho que eu não tenho nenhuma Ilumina. Eu sou louca pela aquela Ilumina, que o povo fala Ilumina, putin. Mas ainda não veio aquela que eu vou dizer assim, essa é minha. Ainda não veio. Aliás, veio uma vez, mas eu não consegui pegar, que tava na oferta da hora. Peguei também, gente, tava lá, compra surpresa, né, essa toalha de 10 litros. Olha, gente, a tampa dela, que linda, linda, linda. Eu botei na rifinha de R$2 ontem, já tem ganhador, tá? Ela escolheu essa peça aqui, tem 3 opções, ela escolheu essa peça. Acho que com R$10, viu, que ela ganhou. Linda, enorme, ó. Bem grandona mesmo, ó. Tem essa pegada aqui pra você segurar, se tiver com coisa pesada. Bem grandona mesmo, gente, ó, que linda. E veio nessa cor, gente, é cor surpresa, né? Lá tá escrito cor surpresa. E veio essa corzinha linda aqui, tá, gente? Ó, veio essa cor linda. Tá? Ela amou, ela escolheu ela. Né? Peguei também, gente, pra cliente de consórcio esse kitzinho aqui, ó. De criança, que veio o copo com bico, que é flores, né? Ó, vem um copo com bico. E vem a tampinha pra você levar na sua bolsa com leite, com um suquinho. Não pode colocar líquidos quentes nem gasosos, tá, gente? Ó, que lindo. Ó, que lindo. Os bichinhos aí, ó. E ela é cliente de consórcio também. E ela pediu o pratinho também, gente. Ó, que coisa linda. Pro bebezinho.
Seu bebê tanto faz pra menina como pra menino, tá, gente? Ó, que linda. Esse pratinho, ele é de... Não diz aqui o tamanho, gente. Deixa eu ver aqui. 500 ml. E o bom quando você for dar comidinha pra seu filho, né? O sua filha, ó, você tem como pegar a tampa, colocar aqui e apoiar na mão pra ir dando. E não segurar assim, né? Pra colocar o dedo dentro. Segurando assim e dá pra seu bebê. Ela pediu o kitzinho. Tive venda de 20 jetosos, tá? Todos aqui, ó. Cores diferentes, tá? Foi 20 jetosinho. Pessoal pediu mais rosa, né? Estão pedindo mais rosa. Outros pediu kit, outro pediu só um, outro pediu dois, né? Não importava se você pediu um ou se pedisse dois. Eu botei a meta pra vender 30, vendi 50, gente. 50. Gratidão, minhas clientes. Vai ter sorteio pra elas, hein? Que comprou o jeitozinho. Que esteja com o pagamento em dia. E quem comprou as mini, essas instantâneas também. Instantânea, né? Vai ser sorteio também, tá, gente? Ó, que linda, gente. Ó, que coisa linda. Eu tô apaixonada nessa cor que eu não tenho nem nessa. Esse rosa também não tenho. Mas não sei se eu vou pegar pra mim também, gente. Ó, dá pra ver o saquinho, tá vendo? 400 ml, linha freezer. Lembrando, não vai à geladeira e nem. Ou, não vai ao micro-ondas, gente. Ó, a Alexandra falando errado. Não vai ao micro-ondas, tá? Só freezer e geladeira. Tá? Ó, lembrando, abre sempre um cantinho de cada vez, tá, gente? Ó. Muito lindo, linha freezer, ó, maleável. Eu vi alguns vídeos aí de pessoas dizendo que pra tirar, gente, isso aí, abrir assim. Gente, não faça isso no seu jeitozinho, não. É, ó, tá vendo? Só porque eu fiz abrir um pouquinho, tá vendo? Ó. Se você ficar forçando assim, ele depois vai se abrir e não vai fechar mais. Sempre quando você tirar da geladeira, passe debaixo da água e tem essa bolinha aqui que você aperta e o alimento cai, tá, gente? Porque se você for ficar fazendo a abertura como eu falei logo, ele vai estragar com o tempo, tá? Então foi 20. Eu não vou contar, né? Tá aqui em cima da mesa. A primeira semana foi 30, agora foi 20. Eu acho que eu vou pegar mais alguns à pronta entrega aí, né? Essa daqui, gente, eu vendi cores, vendi. Eu coloquei a meta para vender 10 kits. Primeira semana eu peguei 10 kits, só que pessoas pediram. Teve gente que pediu três assim. Teve gente que pediu o kit com três cores, né? E eu dividi. Deixa eu ver quantas foi vendida. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. A primeira semana eu peguei 7. 7, né? Que as minhas instantâneas. Nem abri, gente, pra vocês verem que eu tô apaixonada, gente. Apaixonada, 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 tá? Eu tô apaixonadérrima. Deixa eu abrir aqui pra vocês verem que eu não abri pra vocês verem. Olha só, gente, que kit lindo. Lindo, lindo, lindo. Estão todas abertas. Esse rosinha tá lindo, gente. Deixa eu ver se eu consigo fechar. Ó, que lindo para guardar pequenas porçõezinhas. Eu uso bastante a minha quando eu abro lata de milho, de ervilha que sobra, eu coloco aqui. Gente, ó, aí dura, viu? Dura pra caramba. Ou você vai picar coentro, cebolinha, quer armazenar aqui dentro, pedacinho de legumes que sobrar, guardar aqui dentro, restinho de comidas. Um patê que você fazer, né? Muito linda mesmo, gente. Olha que coisa mais linda. Eu tô apaixonada, gente. Eu quero pra mim. Ó, o azulzinho, que lindo. Esse azul tá lindo, não tá? Ó, cassetinha aqui no meio. O amarelo também, ó. Minhas peças novas. Todas tão lindas. E eu com certeza acho que vou pegar um kitzinho desse pra mim, gente. Acho que eu não vou resistir. Tá lindo, não tá? Nossa, coisa linda. E peguei também, gente, que foi de clientes, né? Que infelizmente. A Alexandra nem desembalou, gente. Vocês já viram aí em vários vídeos, né? Que foi as travessas, tá? Era pra ter vindo dois kits e uma separada, né? Porque a cliente de consórcio pediu a maior na primeira semana e depois ela tinha pedido uma jarra, desistiu e pediu a outra menor. Aí eu troquei, peguei, né, a menor dela e um kit aqui já tem dono, tá? Que é a maior, a de concha e a de colher. E faltou um kit, gente.
né? Já mandei a nota para minha líder, já mandei a nota para minha líder, né? Vê lá, porque além de ver faltando, né? Tá na nota que eu pedi dois, veio faltando, ainda veio faltando peças, né? A cartinha, não veio cartinha modificando a falta desse daqui, né? Só veio faltando mesmo. E eu nem abri, gente. Vocês já viram nos outros vídeos, já estão cansados de ver aí, né? Eu nem abri, a Alexandra nem abriu, né? Sinceramente, ultimamente eu tô bem desanimada pra fazer vídeo de abrir um caixa, viu, gente? Eu tava conversando ontem com uma consultora, né? Ela ligou pra mim, conversou bastante comigo ontem. A gente conversa sempre, tem alguns consultores em que a gente liga pra desabafar, sabe? Conversar sobre como tá as vendas, como tá as rifas, porque tem muita coisa que nos desanima, principalmente pra mim desanima, por quê, gente? Porque assim, meu boleto eu pago antecipado. Eu tenho que pagar. Meu site fecha na quarta-feira. Na quinta-feira eu tenho até um horário para pagar meu boleto. Se eu não pagar, minha caixa não vem. Eu perdo o pedido, eu perdo o incentivo, eu perdo as ofertas da hora que eu vendi, né? É, que oferta da hora a gente já dá trabalho pegar, né? E se você não paga certo, não paga na quarta-feira ou até a quinta meio-dia, me prejudica, porque eu perdi já duas vitrines que eu tô perdendo na segunda semana. Aí eu perdo o brinde da semana. Né, o incentivo da semana, eu perdo as ofertas da hora, às vezes eu socorro minha líder e consegue algumas ofertas para mim, às vezes não consegue. Isso é chato, né? Porque eu sempre falo, pedido até quarta-feira tal horário, pagamento até quinta-feira. Se você não me paga, eu perdo o pedido, porque às vezes você falta dar R$ 2, eu não tenho esses R$ 2, vai, não vou conseguir. É que nem uma cliente esse dia foi fazer um pagamento para mim, faltou R$ 2,50, né? Eu falei, não, depois você dá. Ela falou, não, eu vou dar um jeito, vou te mandar, porque se você for na lotérica pagar um boleto e você faltar 2,50, você não paga o boleto. E é verdade. Às vezes por causa de 50 centavos você não consegue pagar um boleto, né? Mas aí muita gente não pensa nisso, não compreende, né? É, faz tempo que eu trabalho assim, paga, o meu boleto é antecipado, tá? Então, assim, gente, é chato quando a gente perde, né? Perde, perde o pedido, né? Eu fico triste por causa que às vezes eu quero pegar um incentivo para fazer uma rifinha legal, ou já tenho vendido o incentivo, né? E acaba me prejudicando, né? E prejudicando as pessoas que pediu na oferta da hora e pagou direito. E isso dá muito dor de cabeça, né? E desanima também a gente, né? Desanima bastante, né? Eu tô sinceramente pensando, né? Já faz desde o começo desse ano que eu tô pensando aí dar um tempo na Tapoé, dar um tempo, mas depois do meu casamento eu vou parar um pouco, pensar mesmo realmente se é isso que eu vou querer, né? A minha distribuição é bem longe da onde eu moro, minha líder também é um pouquinho longe. Né, para fazer ocorrência, para tudo isso, né? Então tá sendo bem desafiador, né? A mais é, que nem diz o ditado, Deus dá batalha, né? Dá batalha pra gente enfrentar, é? E quando a gente tem sonho, tem que correr atrás dos nossos sonhos, nossos objetivos, né, gente? E é isso, gratidão, um beijo a todas vocês, cliente, muito obrigada pelo carinho, tá? Gratidão mesmo. E se você quiser participar do grupinho de rifa da Alexandra, rifas a partir de R$ 2, meu link, meu número tá todos os vídeos aí, tem número do meu WhatsApp, gente. Chama. Ou se, tem alguns vídeos que tem um link do meu grupo, né? Já entra direto, eu vejo lá pra aceitar vocês. Tá bom? E é isso. Até semana que vem, se Deus assim nos permitir, gente. Beijo, beijo. Fiquem todos com Deus. Comenta bastante aí, tá? Comenta, deixa like, compartilha.